É. Ah, chegaram cedo. Fizeram só um lado de Ilhabela, os dois? Lado esquerdo, você chegando na ilha ou lado? Eu chegando na ilha. Então pra lá. Na balsa, esquerdo. Dani! Dani! Ó, oh, Cássia! Para aqui, ó. Para aqui, Dani. O som lá vai me atrapalhar. Olha o som lá. Grava tudo.